Trabalhe enquanto eles dormem. Estude enquanto eles se divertem. Persista enquanto eles descansam. Que balela. Você já teve a sensação de que precisou estar o tempo todo produzindo? Ou, mesmo quando você não está trabalhando, a tua cabeça não para de funcionar, de trabalhar, e quando você descansa, sente culpa por isso? Presta atenção nesse vídeo. Você pode até estar pensando que isso não é nada demais, que está produzindo constantemente algo bom, né, que é um bom sinal. Mas pesquisas mostram que a produtividade levada ao excesso, não permitindo momentos de lazer e de descanso, podem fazer mais mal do que bem, que muitas vezes pode parecer uma motivação ou um incentivo da parte externa, na realidade, pode estar te levando à produtividade tóxica. Mas afinal, o que é produtividade tóxica? A produtividade tóxica é uma mentalidade que se manifesta na nossa cabeça de estar produzindo o tempo todo. E essa produção leva uma sensação da pessoa de que ela está sendo produtiva. Ou seja, dedicar-se a vários projetos, estar fazendo sempre alguma coisa, manter-se sempre ocupado com coisas do trabalho. Por vezes, aquelas simples atividades que nós temos no dia, como arrumar uma cama, escovar o dente, tomar um banho, ela acaba não sendo considerada como uma atividade produtiva para essa pessoa, mesmo que tudo isso traga ótimos benefícios para o nosso dia. A produtividade tóxica, antes de tudo, é uma obsessão pelo autoaperfeiçoamento e pela performance o tempo todo. Não importa o quanto a pessoa faça, nunca vai ser o bastante. A origem do termo produtividade tóxica não tem um registro certo, mas acredita-se que no livro Sociedade do Cansaço é onde tenha começado a falar sobre isso. Nesse livro, o filósofo sul-coreano Byung-Chul Han fala como a sociedade atual tem essa obsessão por trabalho, desempenho e produtividade. Isso leva muitas vezes a uma ansiedade improdutiva, que nada mais é do que uma sensação de que você não pode descansar ou fazer qualquer outra coisa que não seja trabalho. Eu falo isso porque eu já passei muito por isso e até hoje, se eu não me policiar, eu ainda tenho esses pensamentos. Ela traz aquela sensação de culpa, de frustração, de que enquanto você está descansando, tem outra pessoa estudando, outra pessoa trabalhando. É horrível, horrível. A glamorização por uma agenda lotada, por pessoas ocupadas, o que chamam também de workaholics, sempre foram presentes no cotidiano das pessoas. Eu que já trabalhei com publicidade, isso é muito presente nas agências de publicidade. Aquelas sextas-feiras que as pessoas ficam até mais tarde e a empresa paga uma pizza, uma cerveja para você trabalhar enquanto você come, e achando que isso é o máximo, né? Só que o que já era assim, depois que veio a pandemia, só piorou. Olha, segundo os dados do DIESE, que é o Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, 70% dos profissionais brasileiros dizem estar com cargas de trabalho mais altas em 2020 e 2021. As pessoas têm tanta facilidade em entrar no seu trabalho hoje porque o computador está na tua casa, pode trabalhar remoto, pode trabalhar de maneira híbrida. Hoje o que diferencia a tua vida pessoal e profissional às vezes é uma aba, não é mais uma rua. Ficou muito mais fácil você entrar no teu trabalho, o que é bom, mas que pode ser ruim também. Com essa facilidade geográfica de você trabalhar em qualquer lugar, empresas têm cobrado cada vez mais a produtividade das pessoas, já que não tem mais horário para trabalhar. Ah, você trabalha a hora que você quiser, só que tem reunião o dia inteiro, tem muito mais entregas do que tinha anteriormente. Isso tem levado as pessoas ao extremo da produtividade e ao extremo do esgotamento mental também. Além da sobrecarga de trabalho, os ambientes tóxicos nas empresas têm levado funcionários a ficarem doentes e irem até para o hospital. Eu sou uma pessoa que já fui para o hospital, fui parar na cama por conta do excesso e do esgotamento mental. A síndrome do burnout, que também é conhecida como esgotamento mental e profissional, é definida como o estado de tensão emocional e estresse crônicos provocado por condições de trabalho físicas, emocionais e psicológicas desgastantes. A produtividade excessiva, o desgaste, o cansaço também tem impacto direto na qualidade da tua entrega também, afetando diretamente a forma que ela trabalha, a motivação, a energia e até mesmo os relacionamentos e a saúde. Como reconhecer a produtividade tóxica?
Se você já sentiu culpa por descansar, se você não consegue se desligar nos momentos de descanso, mesmo estando no teu limite físico e emocional, se você tem trabalhado em excesso, se você tem trocado o seu tempo de lazer com a família por trabalho, se você tem aquela vozinha na tua cabeça chamada autocobrança, te cobrando o tempo todo para ser produtivo e eficiente, talvez seja o momento de você olhar para essa produtividade, olhar para essa autocobrança e ver até que ponto isso tem sido saudável para você. A gente tem que ter tempo de lazer, temos que ter tempo com a nossa família, temos que ter tempo de trabalho e temos que ter tempo para fazer as coisas que nós gostamos de fazer também. Como evitar a produtividade tóxica? Se você se identificou com tudo isso que eu falei agora há pouco, não precisa se desesperar. Isso é algo que você vai fazendo gradativamente. Você pode sim mudar o teu cenário para algo mais positivo e mais saudável. Eu vou falar algumas coisas que têm funcionado para mim e têm deixado meu dia muito mais leve e mais tranquilo depois que comecei a aplicar essas ideias. Entenda o que é ser produtivo para você. Veja que a produtividade ela é uma ferramenta eficiente para que você consiga usar teu tempo com mais qualidade. Então use a produtividade para fazer as atividades que você tem para fazer naquele período de tempo e não para fazer mais atividades, e sim fazer com mais eficiência e mais qualidade. Tenha clareza dos seus objetivos e do porquê você está querendo essa produtividade. Independente se são objetivos pessoais ou profissionais, é importante você entender por que você quer chegar nesses objetivos. Entender, por exemplo, que se você aumentar a tua eficiência e teu desempenho durante o dia, você vai ter mais tempo para ficar com a tua família, com teus amigos ou com teu filho. Você tem um sentido para você, você tem uma linha de chegada. Agora, a produtividade pela produtividade, ela é tóxica. Eu já falei isso algumas vezes, mas teve um momento que eu queria ser produtivo para não trabalhar na sexta-feira. E o que foi acontecendo é que eu comecei a adiantar as tarefas do dia seguinte para eu conseguir ganhar esse tempo de sexta-feira. Mas no final, o que aconteceu é que eu tava trabalhando muito mais e eu não tava deixando de trabalhar na sexta-feira. Eu tava trabalhando na sexta e criando atividades para adiantar também. Então, isso não é legal. Não faça isso. Sempre esteja se perguntando quanto vale estar passando por cima dos seus limites pessoais, deixando de ir no aniversário, deixando de ver seus amigos. Veja até que ponto isso vale a pena. Às vezes, você realmente vai precisar trabalhar e deixar de sair com os amigos para fazer alguma coisa. Mas que isso seja pontual, não seja uma coisa recorrente. Existem alguns momentos, por exemplo, quando eu criei o curso do Master Plan, eu precisei ficar 2 semanas sem sair e sem fazer outras coisas, porque eu precisei focar naquele momento. Só que acabou aquele projeto, a minha vida voltou ao normal. Eu voltei a sair, voltei a ver meus amigos e tudo mais. Entenda que você não vai conseguir fazer tudo o tempo todo. A vida ela não é linear e muitas adversidades vão acontecer. Então não fique se cobrando quando você não conseguir fazer alguma coisa. Existem dias que você vai acordar desmotivado, outros dias com preguiça, outro dia você não vai querer trabalhar. Então entenda que produtividade também é algo que vai de forma não linear. Entenda também que você não vai conseguir fazer tudo o tempo todo ao mesmo tempo. Ser multitarefa é cientificamente provado que não funciona. Ser multitarefas vai tornar você uma pessoa ocupada, você vai perder qualidade nas coisas que você está fazendo, porque você não vai conseguir focar em uma coisa por vez. Você vai gastar mais energia do teu cérebro, porque o teu cérebro vai ficar trocando de contexto o tempo todo para entender. Lembre-se que seu cérebro demora 15 minutos para entrar em foco total. Então, se você troca de contexto o tempo todo, o teu cérebro vai ficar trabalhando o tempo todo também. Então, pega uma atividade, uma categoria de atividade, por exemplo, escrita, e fica escrevendo por horas. E depois você pega uma atividade de reuniões e coloca as reuniões no mesmo período. Quanto menos você troca de contexto, mais produtivo você acaba sendo, você consome menos energia do teu cérebro e você mantém a tua saúde também. Então, sobre ser multitarefas, lembre sempre, faça uma atividade por vez. Faz, termina, começa outra. Priorize as tarefas mais importantes. Vou deixar um card aqui de um vídeo que eu falo sobre organização e priorização do teu dia a dia, que vai te ajudar bastante a ter um dia mais minimalista, com menos tarefas, porém mais importantes também. A organização vai ter um papel super importante no teu dia a dia, porque vai diminuir a tua ansiedade, vai tornar o teu dia mais produtivo e você, na tua organização, já pode colocar as atividades que são importantes para você também. E é claro, nunca se esquecer, procure ajuda profissional. Eu estou falando várias dicas aqui, mas nada supera você procurar uma ajuda profissional. Então, se você tem sentido esses problemas, vá para um profissional, peça ajuda, que ninguém é melhor do que ele para te ajudar, beleza? Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Se ficou alguma dúvida, se quiser dar um feedback, fica aqui nos comentários.
Se puder dar um like, se inscrever no canal também, sempre ajuda o nosso projeto a continuar crescendo. Beleza? Um beijo, um queijo. Até a próxima.